pizza in the backseat of your Rover that you don't have to. Maybe you don't have to rush, you can leave a toothbrush at my place. Olá, meus amores, eu sou a Mila Cris do blog Vestida no Cabide e hoje eu venho aqui para resenhar para vocês sobre essa escova alisadora aqui. Então eu venho dizer a minha opinião, porque eu já dividi diversas fotos no Instagram do antes e depois, que simplesmente deixa o cabelo muito, muito, muito liso. E quem vive com o cabelo escovado como eu, então eu resolvi comprar para me poder testar, pra saber se vale a pena ou não, se ela vai alisar ou não no meu cabelo. Então, se você quer conferir junto comigo, então vem comigo. Da Fast Hair. E eu comprei ela, gente, na americanas.com. Vou deixar no box de informações o link pra vocês. Como vocês podem ver, o meu cabelo tá escovado. Eu só simplesmente sequei ele. Ele ainda deve estar com algumas ondas no meio do cabelo. O meu cabelo, como ele é ondulado, então como eu lavei o cabelo, eu sequei no secador. Então, vocês podem ter até algumas ondas, assim. Então, eu resolvi testar no meu cabelo pra saber se ela vai dar certo ou não. É essa aqui da Fast Hair. Então, vou tirar da embalagem pra vocês verem. Ó. Ela é assim. Ela é toda... Essa aqui, como vocês podem ver, rosinha clarinha. Ela tem esse display aqui, que é onde vai a temperatura. Então, eu vou mostrar pra vocês. Também. Ela tem nas disponibilidades, acho, da cor branca, preta e rosa pink e a rosa clara. Eu escolhi a rosa clara e eu paguei nela R$36,00 com frete. Também você tem que analisar lá no site também pra ver o frete. Então, acho que ficou em torno de uns R$52 que eu paguei nela. Então, vou deixar no box de informações pra caso você estiver querendo comprar ela. Então, eu vou ligar ela agora pra vocês verem. Então, vocês podem ver, ó. Olha, ela ligou. Então, aqui tem a temperatura dela, certo? E aqui do lado, na lateral, olha, tem o botão de liga e desliga. E tem o botão pra aumentar e diminuir a temperatura. Ela vai até 230. Então, agora começa a aumentar. As sardas delas são bem durinhas, na minha opinião são boas, então ela vai começar a esquentar. Toda emborrachada. Então, por dentro, é quase igual... uma escova mesmo. Igual uma escova mesmo. Vou pegar uma escova normal pra vocês verem como é que é. É quase praticamente igual uma escova normal. Agora, como vocês podem ver, ela chegou a 230 graus. Então, eu vou separar meu cabelo por mechas. Por mechinhas. Vou passar bem aqui embaixo pra vocês verem.
Vou ver se ela vai alisar ou não no meu cabelo. E o bom, olha, pra vocês verem que dá pra modelar o cabelo. Olha, vocês têm que pegar bem forte mesmo pra poder alisar. É só fazer assim, ó. Olha pra vocês verem. Como ela alisa. Olha. Tá alisando. Eu tô sentindo a diferença. Meu cabelo, gente. É muito fino. E pra você pegar bem rente a raiz, você tem que fazer assim, ó. Você tem que puxar pra cima, porque senão ela não pega na raiz. Então você pega e desce. Aí se você quiser modelar, é só fazer assim. Olha lá, viu? Fica as pontinhas pra fora. Aí não vai ficar aquelas pontinhas muito assim, sabe? Viu? Como ela modela? Na parte de cá. Tô fazendo meu cabelo todo, porque daí dá pra vocês verem. Dá pra vocês verem a diferença. Você pode fazer assim, assim, baixo e por cima, e as pontinhas você faz assim, ó. Que aí dá pra modelar. Então aqui dá pra ver que tá ondulado, né? Olha. Olha, tá alisando. Passar na franja. Ai, pra vocês verem. Ai, eu gostei. Ficou bom, porque as pontinhas, olha, pra vocês verem, tá até modeladinho. Então, se você quiser até fazer assim com ela, penteando, pode também. Pelo que eu notei pelas cerdas. Se o cabelo for muito grosso, não vai alisar, porque ele não chega bem rente à raiz. Então você tem que puxar bem assim, ó, pra trás. Puxar bem pra trás assim, ó, pra poder pegar a raiz. Então se o seu cabelo for muito grosso, o cabelo não vai alisar. Não vai alisar. Então pra quem tem cabelos finos, como os meus,
É muito bom. E para quem usa chapinha, secador, que tem o cabelo ondulado também, como meu cabelo, vai dar certo, vai alisar. E para mim vai ser um pé na roda, porque quando no outro dia que meu cabelo tivesse meio cheio de frizz, é só passar a escova, que ele simplesmente vai ficar liso. Então, como vocês podem ver, vou dar uma viradinha para vocês verem como que ficou a diferença. Deu pra ver? Ficou bem lisinho, né? Na minha opinião, essa escova alisadora tá super aprovada, porque ela alisa de verdade. Então, como eu falei, pra quem tem o cabelo um pouco mais grosso, não vai alisar tanto quanto o meu. E um ponto negativo é que ela esquenta muito essa parte aqui, então tem que tomar maior cuidado para não queimar a mão. Porque se você ficar segurando por muito tempo aqui, ó, se você ficar segurando por muito tempo aqui, for fazer assim, ó. Então não façam isso, segura mais aqui, porque senão você. Então ela esquenta demais. E vai ser ótimo pro meu cabelo também. Quando eu quiser só secar ele e depois passar ela. Que aí vai ficar assim. Bom, então foi isso, gente. Então, pra mim, na minha opinião, ela tá super aprovada. Esperem que vocês gostem desse vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo. Deixe seu like. Deixe seu comentário dizendo se você já experimentou essa escova. Se você gostaria de experimentar. Então, dizendo sua opinião, que eu ficarei muito feliz em poder ler e responder pra vocês. Me sigam nas redes sociais, que eu deixarei linkado aqui pra vocês. E também, não se esqueça de ativar as notificações, porque se você ativar as notificações, o YouTube vai poder entregar os vídeos para vocês, porque agora o YouTube não entrega mais os vídeos se vocês não ativarem a notificação. Então é isso. Um big beijo no coração de vocês e tchau! Até o próximo vídeo!